chamo-me Firmino Augusto, uhum. Tenho 22 anos e moro diretamente nessa zona. De outro modo, sou ainda estudante, apesar que ainda falta concluir ou diretamente chegar uma certa fase daqui a alguns anos para poder terminar o meu nível académico. Não é só simplesmente ter um nível superior quanto ao lado académico, mas também reunir algumas outras coisas boas. Como da minha parte, não só desejar o nível acadêmico, mas também desejo construir uma instituição de ensino, da minha parte. Um ensino técnico que é em Moçambique, ainda não sei o local, mas partindo disso tudo, poder unir condições ainda, desde já, para poder atingir esse objetivo.